se configure o dano moral, porque ele perdoou. O Tribunal Superior do Trabalho entende que condomínios que se recusam a contratar profissionais terceirizados para as atividades de porteiro e vigilante, por exemplo, não estão fora da lei. Bento é encarregado de manutenção do condomínio, faz de tudo um pouco. O que estraga é ele quem conserta para deixar tudo em ordem. Durante 16 anos, trabalhou como terceirizado. Quando viu a oportunidade de ser contratado diretamente pelo condomínio, não pensou duas vezes. A qualidade de vida, você saber que você está no lugar fixo, você não está sendo deslocado para outros lugares, entendeu? Está com sua família no final de semana, sem estar preocupado em alguém ligar para você e falar assim, olha, você vai para tal lugar hoje. Entendeu? Nossa, isso é maravilhoso. Quem cuida da administração é Maria Osilene. Ela já está no terceiro mandato. Não chegou a trabalhar com a empresa prestadora de serviços, contratada entre 2003 e 2005. Ela explica que a opção pela mudança foi dos próprios moradores. Hoje, são 15 funcionários pagos e administrados pelo condomínio. A síndica acredita que com a contratação direta dos colaboradores, todos saem ganhando. Os condomínios passam a ter mais confiança, porque não há aquela troca de funcionário, né? De furar plantão, no caso de porteiro, da limpeza, deixar de fazer as obrigações. E contratado direto pelo condomínio, eles sabem que vão ganhar um salário maior, vão ser mais valorizados. E contrapartida para o condomínio, a folha de pagamento tende a diminuir também. Em São Paulo agora vai ser assim, os funcionários como porteiro, jardineiro, vigia e o zelador devem ser contratados pelo próprio condomínio e não mais terceirizados. A decisão é da sessão especializada em dissídios coletivos do TST. Os ministros declararam válida a cláusula da convenção coletiva da categoria que proíbe a prestação de serviços em condomínios. A SDC concluiu que o acordo que impede a contratação dos terceirizados não fere o interesse individual do funcionário e que, apesar da súmula 331 do TST permitir a terceirização do trabalho temporário e nas atividades de vigilância e de limpeza, a proibição prevista na cláusula é de interesse dos trabalhadores representados e favorável à manutenção do emprego. Conforme entendimento do tribunal, o acordo continua valendo. Pimentel está animado com a notícia. Presidente do Sindicato dos Condomínios do Distrito Federal, ele acredita que a decisão do TST deve ser seguida por toda a Justiça do Trabalho, dando o mesmo entendimento à ação proposta por eles para proibir a contratação de terceirizados nos condomínios da capital do país. Pimentel defende a qualificação do funcionário. O nosso interesse enquanto sindicato dos condomínios do Distrito Federal, é dar a oportunidade para que esses trabalhadores possam ser, por nós, através de algumas parcerias, preparados e qualificados para verdadeiramente atender os anseios dos condôminos do Distrito Federal, que hoje passa mais de 1.850.000 pessoas dentro dos condomínios.